meu pulo do gato. O que vocês não sabem é que ele tem 2 metros e 120 quilos. Tirar um retrato. Como que é o nome da senhora? Pamonha, eu sou a avó. Oh, você que faz pamonha? Eu que faço. A melhor pamonha do estado de São Paulo. Em cima da cama, sentadas, uma de frente para outra, rindo muito, uma olhando para o outro. Em volta da cama, em cada esquina da cama, nós quatro vendados. Sério. E as duas meninas meio rindo como. O show vai ser transmitido hoje, vamos ver aí se a galera vai comparecer. Hoje, sabonetes bombando nas mídias, tem o Rock Go também que a gente jogou, vai estar passando hoje. Ó, Rock Go! Vou ligar pra minha mãe, avisar. Mãe, tô no Rock Go, mãe! No show, assim, na tour, foi ontem, foi animal. Tipo, a gente tocava e o que a gente tocava era filmado e projetado em cima da gente. E tudo isso transmitido na Twitch Cam, foi muito foda. E hoje vamos fazer de novo isso. Mas transborda nos teus olhos. Técnica de som. Tô trabalhando com os meninos desde abril do ano passado. Assim, a viagem eu tô adorando. É, pela galera dos lugares tem sido legal, assim, fora do eixo, assim, né? O pessoal agregado dos coletivos, tem sido ótimo, né? Bauru super mimaram a gente, né? E, enfim, nos outros lugares também, galera. A gente não viajava sempre junto, né? Viajava mais com a galera da técnica, assim. O que que você tá achando disso, de estar aí? Ah, tô gostando. Eles são educadinhos, né? Isso é bom, contando pontos. Estou aqui, velho italiano, tomando meus bons drinks, comendo a minha marmita. Tem gente que ainda disse que eu tava na pior. Se você tá na pior, porra, o que tá bem?